Reclame já tá de volta e é o seguinte, galera, agora é hora do nosso quadro Grandes Ideias para 2009, uma parceria nossa com o Yahoo Brasil. E aqui a gente recebe executivos de marketing das principais empresas do Brasil e do mundo para juntos tentarmos chegar aos caminhos que nos levem às grandes ideias. Aqui ao meu lado está o Olavo Ferreira, que é diretor comercial do Yahoo Brasil, Ricardo Moriti, que é diretor de marketing da Fensa Cerveja Brasil, e Cássio Pagliarini, diretor de marketing da Renault do Brasil. Gente, sejam muito bem-vindos, viu? Como tá, na opinião de vocês, essa busca pelo consumidor hoje em dia mudou muito de 5 anos atrás? Eu acho que acontecem aí alguns movimentos interessantes no Brasil. O primeiro deles, que talvez não esteja totalmente impactado pela internet, é a ascensão da classe mais pobre que finalmente começou a consumir. Finalmente o Brasil, que era o país do futuro, virou presente. A gente percebe hoje claramente a influência da internet no consumidor. Acho que nós anunciantes ainda não aprendemos mas nem 10%, nem 5% do que é possível se utilizar o meio internet. Talvez interatividade é uma palavra que hoje começa a surgir com mais força, né, no mercado e que tem possibilidades infinitas, não é? Conexão e interatividade, né? Mas acho que no ramo automobilístico nunca se fez tanta pesquisa quanto agora. A internet vem na outra ponta. Enquanto numa ponta você vem o desenvolvimento do produto para adequar a desejo dele, você tem que, na parte da internet, ter a interatividade, ter a conexão muito forte com ele para ele sentir a empresa. Através da internet você consegue fazer o lançamento do produto, consegue transmitir a personalidade de uma empresa. O internauta hoje, ele passou a ter um poder que ele não tinha, né? Ele chega hoje para consumir um produto sabendo muito sobre esses produtos, né? E então você precisa falar a linguagem que o internauta espera ouvir, consumir, né? Enfim, na internet. Eu, quando comecei a estudar administração, marketing e tal, existe uma utopia. A utopia era, puxa, de chegar a cada um dos consumidores de maneira individual. Você pensava como algo totalmente impossível. Hoje, com a internet, você consegue fazer uma microsegmentação e, eventualmente, você vai chegar ao ponto de conseguir falar com cada um dos consumidores individualmente. O internauta, ele não quer se sentir utilizado. Ele quer participar, ele quer se conectar, ele quer obter informação, ele até aceita proporcionar uma troca de informação, mas ele não quer se sentir usado. Então, a forma como a gente faz a navegação, você medir o esforço dele dentro das várias etapas, é algo que a gente tem monitorado e tem que tomar muito cuidado para você não afugentar. O internauta brasileiro, ele é realmente muito participativo. Ele aderiu à internet de uma forma muito intensa, né? Mais do que em outros países. E ele é propagador de opinião, de informação. O conteúdo hoje da mídia, que antes era de direção única, quer dizer, a mídia produzia e a audiência consumia, hoje essa mão está se invertendo. Então você tem o próprio internauta produzindo conteúdo e propagando as suas opiniões, que pode ser inclusive sobre produtos e serviços, né? Existe inclusive um perfil de consumidor que a gente chama de advogado de marca, né? E esse perfil, que é o perfil da pessoa que gosta, que se sente realmente motivado a falar bem da marca que ele gosta, ele, em comparação com o universo, ele está mais na internet. Ao mesmo tempo que você está conectado com várias pessoas, é um momento muito individual. E é um momento que é dele, aquele território ali é dele, né? Eu acho que é por isso que ele deve se sentir meio invadido quando alguém começa a ir demais falar usado com ele, é usado, né? Como você fazer uma mensagem que venha no portal dele, ele se sinta levado a clicar e a navegar em cima disso? É um limite, é um fio da navalha entre você não invadir e ter que ser extremamente criativo para fazer com que a pessoa cruze a fronteira e caia no teu colo. Aí você tem que tratar ele bem. Qual será a grande ideia? Agora não precisa ser das áreas específicas, não. Pode ser no geral. Qual será a grande ideia para 2009 e que vocês acham que vai revolucionar o mercado, que já está tão, né, cheio de mudanças? Eu acho que as grandes inovações vão ser aquelas que vão conseguir ao mesmo tempo entregar um produto para a classe C, mas a um preço que ela possa pagar num ambiente um pouco mais restrito que o de hoje. Eu acho que vai muito por aí no próximo ano, talvez em 2010 também. O poder do consumidor.
talvez pela nossa história, o brasileiro não percebeu ainda o poder que ele tem de modificar um bem de consumo durável ou não durável. A influência do consumidor nos veículos, por exemplo, é muito forte, a ponto de se definir, se desenhar coisa aqui para o Brasil. É a inclusão digital. Hoje já são perto de 50 milhões de internautas no Brasil. É um número expressivo, né? Com esse número, o Brasil é o sexto maior, a sexta maior população de internautas, né? Mas a penetração ainda é menor do que 30%. Então a gente tem uma oportunidade, e mais do que isso, uma necessidade de incluir digitalmente uma quantidade enorme de gente ainda. E isso crescendo significa uma mudança muito importante, porque é a democratização da informação, eu acho que tem um reflexo social e claro que também em termos de mercado, em termos de mercado consumidor e mercado para nós da área de mídia e de marketing. E é isso aí, obrigada a você, né, que está sempre aqui junto com a gente, marcando ponto, firmes e fortes, junto com o Reclame. E na semana que vem tem mais quadro Grandes Ideias para 2009 para você curtir junto com a gente, uma parceria nossa com o Yahoo Brasil. Ah, e se você perdeu qualquer coisa, viu, gente, qualquer pedacinho desse programa tão especial, você pode entrar no nosso blog e acessar todas as principais matérias do Reclame dos últimos tempos. E, claro, nossos quadros todos, Grandes Ideias para 2009, e além das nossas reprises aqui no Multishow. É isso aí, eu te vejo então na próxima com mais no Melhor da Propaganda Mundial. Beijo grande, tchau!